E as autoridades espanholas das Ilhas das Canárias já iniciaram a recuperação da ilha de La Palma, afetada pela erupção do vulcão Cumbre Vieja. A prioridade é a recuperação das comunicações entre o norte e o sul da ilha. Aos poucos, a população começa a regressar às suas casas. Profissionais e voluntários descarregam móveis e todo tipo de bens das pessoas que foram afetadas pela erupção e tiveram que abandonar as suas casas. Tiramos tudo das nossas casas, perdemos todos os móveis, bem como as nossas roupas, e agora temos que equipar novamente as nossas casas, limpar e pôr tudo no local. Tudo sujo, tudo quebrado, mas bem, temos que começar. Trabalha-se agora para restabelecer o que as lavas destruíram. 100 quilómetros de rede elétrica, pelo que se teve de recorrer a medidas provisórias para os afetados voltem a ter água e energia, e tudo aponta que na próxima semana tudo esteja resolvido. Por agora, as autoridades insistem que as prioridades são centradas em recuperar as comunicações e a abertura das estradas entre o norte e o sul da ilha de La Palma. Não vai ser uma estrada como a que existia, mas será uma que, de certa forma, irá permitir não só o tráfego, como também o acesso a algumas zonas agrícolas e turísticas da ilha. Medidas urgentes a nível urbanístico já foram adotadas. Não se pode construir em alguns locais onde a altura das lavas ultrapassou os 38 metros. A alternativa para os afetados é poder construir em zonas até agora protegidas. Para os que não perderam totalmente as suas propriedades, poderão reconstruir sempre que haja condições para o efeito. Por agora, os habitantes de La Palma esforçam-se para deixar para trás estas imagens desoladoras e desenterrar tudo o que ficou sepultado por toneladas e toneladas de cinzas.